Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. E a Taimina, ele foi no fio, foi de calapomales. Já tem na Yusso, Samato, o te Tangu, maior lotado. E na Isso, eu sei mostrar-te a lei de telefone, me telefone, calor de telefone, e a Malaysia, a mulher, a tua lá, se leva e fale. Eu te hotel, eu sou, eu te amo, e olá, e aí? E na minha filha, uma luta, eu vou na vida. Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. Na forma, ele é o lacapi. Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. Na forma, ele é o lacapi. Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. Na forma, ele é o lacapi. Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. Na forma, ele é o lacapi. Pela ilha, ele foi no fio, foi de calapomales. Na forma, ele é o lacapi. Pela ilha, ele foi